Gareth, tío. Essa capa aqui também tem que tirar. Por que nós vamos desmontar toda essa câmera? Eu acho que você tem que... Aí vai ter que levar, desmontar o jipão, cara. Deve ter no tanque também. Coloca aqui, ó. Aham. Obrigado. É maconha pra todo lado. É muito mais do que ouro.